Hoje é o Dia do Profissional da Contabilidade e quero enviar a minha especial saudação a você pelo importante trabalho que cumpre diariamente e por fazer sempre o melhor na sua atividade profissional. Somos atores importantes no desenvolvimento dos negócios, na sustentabilidade das organizações públicas e privadas e no combate à corrupção. É dia daquele que enfrenta desafios e supera adversidades. E que garante a informação-chave para a tomada de decisões. Daquele que respeita seus colegas e as instituições, que valoriza o seu trabalho e que simboliza a confiança. A todos vocês, contadores e técnicos em contabilidade, o nosso muito obrigado pelo comprometimento com a construção de um país melhor e mais transparente. Que possamos caminhar de mãos dadas com os avanços tecnológicos, gerando novas oportunidades e grandes conquistas. Parabéns à classe contábil.